dentro de calda. Móveis na cabeceira, cruzando a cabeceira 02 direito. A hora que você canta, né, meu? Fly Low Change, FMS, se me for. Ok, Kevin Crew. Então rola. Fala que funciona, o simulador funciona, é tudo bem. Hold the throttle. I guess. Landing gear. Flaps. Landing check is completed. É mesmo, cara, tem que cortar isso aí mesmo, Gustavo. O cara acha que vai entrar aqui, né? Vai fazer no. É, vai ter Fly Direct, vai ter que levar lá pro caminhão. Bonita sua remetida, hein, comando? E é isso, ó. Você viu? Poxa, madeira. 300 stable.
treina essa porra também, né, Zé Linho? Só penso nisso. É, pô, é. Comendão, eu só penso em merda. Só em merda. Caralho, olha onde é que apareceu esse maluco aí. 50, 40, 30, 20, 10. Não, chamando a gente.